Eu lembrei que eu estava de casa e eu lembro.
agora, eu sei porque tá frio. Ah, verdade! Cuscuz marroquino. Oh, mulher, vou provar cuscuz marroquino, aqui disse. Vamos ver se é verdade e se é bom. Primeira vez na minha vida, mulher. Nada disso, nada, nada, nada ia ter acontecido sem vocês estarem aqui, meu Deus. Né? Vocês veem, todo mundo sabe que eu tô sempre com a cabeça na lua, né? Vocês é que estão fazendo a coisa acontecer. O que eu falei aqui não foi em vão, tá? Gente, isso aqui é feito de pessoas, né? Cada vez que a gente conseguir estar mais unido é só força, força, força. Então, pô, conto com vocês para tudo, me sinto hoje poderoso, empoderado com vocês aqui, com esse evento, pô, foi top demais, não esperava, tá? Então, poxa, saúde para vocês, parabéns, sucesso, e vamos para a lua. Vamos lá.
vai fazer um brinde lá com todos. Saúde, Ana. Saúde. Esse tá um pouco ensurdecedor. Né? Vamos conversar. Bom, pessoal, antes de mais nada, é uma alegria imensa receber todos vocês aqui, fico muito feliz. Eu sou o Diogo, eu sou proprietário aqui da loja, Yari Divino. Nós estamos aí em Itapema há um pouquinho mais de 6 meses, somos ainda um bebê nesse mercado, mas já estamos incomodando um pouco, né? Temos trazido aí um pouco da nossa energia, da nossa ousadia, da nossa inquietação, e buscando traduzir realmente a personalidade dos nossos clientes, os nossos projetos. Né? Essa loja ela vem de um esforço, de um sonho muito grande, e assim, todos os dias que eu chego aqui, antes de entrar por essa porta, eu dou um sorriso porque eu me apaixono por ela todos os dias. Né? Então, é um pouco isso que eu busco trazer também para os nossos parceiros, né, para os arquitetos, para aqueles envolvidos na nossa atividade, aqueles do setor imobiliário, os corretores de imóveis, designers, né, decoradores, todos esses que fazem parte do nosso dia a dia, né, os nossos parceiros também da prestação de serviços, pedras, vidros, espelhos, enfim, que constroem essa cadeia junto conosco e fazem esses sonhos se realizarem aí nos nossos projetos. Né? Eu queria agradecer demais a minha equipe, né? Então tem uma equipe maravilhosa, não adianta a gente ter toda essa infraestrutura aqui sem ter pessoas. Né? Eu acredito muito que todos os sonhos e todos os empreendimentos são feitos de pessoas, né? E hoje eu tenho a satisfação de ter uma equipe Águia, uma equipe top à frente dos negócios. Né? E hoje, né, a gente está aqui como anfitrião,
também da Decorare. É uma amostra aí que a gente aprendeu a ter muito carinho desde o começo do ano, né? Nós fomos no lançamento da Decorare, lá no Maiá. Estamos apoiando, né, esse movimento. Faz todo sentido para Itapema e para o movimento, o momento também de Itapema, que está com esse crescimento imobiliário exponencial, né, no país todo. Então, para a gente é uma satisfação muito grande poder fazer parte de todo esse movimento, né, poder sediar esse meeting da Decorare, trazer parceiros, trazer o pessoal dessa cadeia que faz esse sonho se realizar. Então, a Decorare traz esse movimento para Itapema. Itapema também está demandando isso, está demandando esse tipo de evento, esse tipo de mostra, esse tipo de provocação criativa, né? E a gente, como Criare, está aqui pronto para contribuir com esse movimento. Eu queria então chamar o Thiago aqui, né, que é quem está também à frente da Decorare aqui na região, e demonstrar o nosso apoio, demonstrar que nós estamos muito satisfeitos, muito felizes em fazer parte desse movimento. Show, muitíssimo obrigado. A gente fica muito feliz, muito obrigado mesmo. Uma boa noite a todos vocês. E quando eu digo que eu fico muito feliz, isso é realmente verdade. Porque agora eu me lembrei de uma história que 2019, quando nós resolvemos ampliar os horizontes da Decorare, foi a uma visita ao Grupo Criare, na cidade de Bento Gonçalves. Eu, como jornalista, cobri durante muitos anos mostras, e vou falar aqui, cobri muitos anos Casa Cor, que sempre foi uma mostra que deu certo e que nos inspirou hoje a fazer esse modelo de negócios. E quando a gente cita de fato como uma inspiração para nós, porque nós não nos consideramos concorrentes, porque nós vamos a lugares onde muitas vezes a Casa Cor não está. E esse é o nosso DNA, de revelar novos talentos, revelar novas pessoas, falar de novos artistas, de novos profissionais, de novos fornecedores e trazer essas pessoas para agregar. E depois de tanto cobrir mostra, 10 anos fazendo cobertura Casa Cor São Paulo, Casa Cor Florianópolis, pela Record, que trabalhei por 8 anos, eu disse, não, agora chegou a vez da gente organizar nossa mostra também. Porque o que aconteceu? Ele falou de algo muito importante no nosso trabalho, que é uma das coisas que me move, paixão. E aí também com o P, propósito. Todos os dias a gente tem que sair de casa e nos perguntar qual é o meu propósito enquanto pessoa, enquanto profissional, enquanto agente transformador que nós precisamos ser. Seja na política, seja como artista, seja como empreendedores, nós precisamos ter propósito e fazer aquilo que realmente nós buscamos fazer. E hoje a Decorare tornou-se esse propósito para a gente. É um propósito de vida. Não pensem que é fácil a gente sair da nossa cidade e levar um projeto como esse para outras cidades onde as pessoas não nos conhecem, que nós temos que iniciar um processo todo do zero, por mais que nós tenhamos 23 anos de história. Mas a gente tem que ter propósito, tem que ter paixão, tem que acreditar e tem que confiar naquilo que nós fizemos. E aí, voltando lá para o início, na história, um dia cheguei eu em Bento Gonçalves, a convite do grupo, para visitar a fábrica da Criare, que, aliás, é um verdadeiro espetáculo. Eu acho que todas as pessoas deveriam conhecer o processo fabril da Criare e de todas as outras empresas do grupo, porque nós não estamos falando somente de uma fábrica, mas de um processo de excelência que envolve, acima de tudo, pessoas. Quando a gente trabalha com pessoas, a gente sabe que o resultado tende a ser, no mínimo, de excelência. E é esse o processo. Aí eu dizia, como assim Bento Gonçalves, a capital dos móveis, não tem uma mostra de arquitetura e decoração? Vamos levar a Decorare para Bento Gonçalves. E aí, então, iniciou, por meio de uma visita da Criare, essa nossa ideia de expandir a Decorare. Então, muitíssimo obrigado hoje por vocês nos receberem aqui. É realmente um imenso prazer.
é Diogo Marques, e em seu nome e também em nome da Ana Paula, quero agradecer a toda a equipe de vocês por acreditarem na nossa mostra, porque como eu falei, não é fácil as pessoas acreditarem em alguma coisa que às vezes não vem da cidade, né? Ah, será que vai dar certo? Será que as pessoas são sérias? Eu lembro que o ano passado, quando nós chegamos em Capão da Canoa, eles diziam assim: esse pessoal aí vai vender todos os espaços da Decorar e vão embora para Chapecó de novo, né? E é normal as pessoas passarem por isso. É normal as pessoas às vezes terem essa desconfiança porque elas não conhecem a nossa história. E é por isso que nós estamos aqui e por isso que nós agradecemos por vocês nos deixarem contar a nossa história. Uma história feita com muito carinho, com muito amor. Uma história feita que, muito mais do que ganhar dinheiro ou ser uma forma de sustentar-se, a Decorare tem como principal, um dos principais objetivos, desenvolver o mercado, apresentar talentos novos, seja na arquitetura, nas artes. E hoje, quando eu cheguei aqui e vi que tinha uma amiga minha muito especial de Chapecó, a Tina Batiston, que me acompanha há tantos anos, uma artista plástica maravilhosa, assim como a Maristela, que é nossa curadora, que também coincidentemente é de Chapecó, pessoas que nos acompanham, que nos conhecem a nossa história. E hoje vendo vocês é como se eu tivesse a minha mãe e o meu pai do lado. Meu filho, vai em frente, porque nós estamos aqui te protegendo e olhando por ti. Assim como a Ana Paula, que saiu de Chapecó, conhece a nossa história. Isso é muito legal. Então, gente, nós estamos aqui de fato para fazer a diferença. E nós contamos com Itapema. Por quê? Porque a Decorare tem no seu DNA revelar talentos locais. Não só revelar, como evidenciar esses talentos. Não é que as pessoas que vêm de fora elas não vão ser bem-vindas. É impossível nós termos pessoas que... impossível nós não termos pessoas que vêm de fora se tratando de litoral de Santa Catarina. Até porque a grande maioria que estão aqui provavelmente não são daqui. Agora, um dos nossos objetivos é fortalecer esse mercado, esse empreendedor que aposta na cidade de Itapema. O profissional de arquitetura que aposta na cidade de Itapema, Balneário Camboriú e assim sucessivamente. Esse é um dos nossos objetivos. Então nós precisamos de vocês. Porque se é para nós fazermos uma amostra 100% com pessoas de fora, a gente faz lá em Chapecó, faz em Concórdia, faz em Bento, faz em Capão da Canoa, faz em Torres. Nós temos essa diferença, essa peculiaridade que é justamente de trazer a amostra para o local, justamente para revelar esses talentos que aqui tem. Desde 2018 nós abrimos então Decorare Chapecó, realizamos 2 anos, depois Concórdia, uma cidade extremamente pujante no oeste, no meio oeste de Santa Catarina, fomos a Bento Gonçalves, onde lá nós tivemos, nós temos o nosso vídeo institucional, mas eu acho que hoje é mais informal, e depois cada um a gente pode estar passando para vocês de forma mais detalhada. Mas rapidamente, passamos então Concórdia, Bento Gonçalves, Capão da Canoa, Chapecó por 2 vezes. Agora estamos com a mostra aberta em Joaçaba, né? Cidade belíssima, uma mostra muito bonita, uma mostra cheia de encantos, tá? Realmente maravilhosa, vale a pena visitar a Decorare Joaçaba. Ou seja, sempre buscando valorizar realmente as pessoas da nossa cidade, das cidades onde a gente passa e da nossa região. Aqui nós já estamos com um time muito especial. Quero agradecer a Sabrina Lick, que foi a primeira profissional de arquitetura a ter o seu ambiente garantido na Decorare. Muito obrigado, Sabrina, por você estar conosco. A nossa querida Marcinha, que é assim que a gente chama, está integrando também a nossa equipe. Né? Muito obrigado, Márcia, por estar junto conosco, junto na Decorare. A Daniele Conrad, que também é profissional de arquitetura, não está aqui hoje. Nós vamos ter também a presença da arquiteta Brunete Fracaroli, que talvez muitos conheçam, né? Também terá um ambiente aqui junto conosco. Teremos também o Fábio Benassi, que é um profissional aqui de Itapema, que também já está confirmado junto conosco. O Rico Mendonça, que é um profissional de Curitiba, mas que também está com trabalhos e escritório aqui no litoral de Santa Catarina. Desculpa, o Rico Mendonça é Florianópolis, gente, desculpa. O Ivan Wodzinski, sim, que é Curitiba e está com trabalhos aqui. Então nós temos esses profissionais aqui junto conosco.
já confirmados para a Decorare. Ah, e claro, nossa querida Tayane Santana, que foi a nossa diretora de Masterplan. Então nós queremos agregar ainda mais profissionais, chamar mais pessoas, mais fornecedores, para que realmente a gente consiga fazer uma mostra diferenciada, com sustentabilidade, evidenciando as artes, evidenciando os nossos talentos. É claro que nós precisamos nos unir, né? Porque nós pensamos, acima de tudo, no todo do mercado, no desenvolvimento do mercado. Até porque o que uma mostra de arquitetura e decoração proporciona às pessoas, né? Ah, porque às vezes não é daqui, ou as pessoas que estão organizando não são daqui. A experiência que uma mostra proporciona às pessoas, não tem como a gente botar embaixo da mala e levar para a nossa cidade. Ela fica na cidade, ela fica para as pessoas. É muito legal as cidades onde nós fomos sentir depois de um ano, quando nós voltamos, ou dois anos, os reflexos positivos que essa mostra teve e na diferença que fez no mercado. Então, fica aqui o nosso convite, o nosso agradecimento, desejar a todas as pessoas que nos apoiaram, que estão junto conosco, que acreditam no nosso trabalho, que acreditam numa forma diferente, que acreditam em fazer algo especial. Eu sempre cito nas minhas falas uma frase de Vitor Hugo: uma vez por ano, nós precisamos colocar tudo que a gente ganha financeiramente na nossa frente. Sabe para quê? Para nós diferenciarmos o que tem valor e quem é dono de quem. Por que que eu falo isso? Porque ganhar dinheiro é muito importante. Agora, fazermos algo que nos dá paixão, que nos dá desenvolvimento, que nos proporcione estar com as pessoas, sem dúvida nenhuma não tem preço que pague. E é isso que nós procuramos fazer através da Decorare. Quero chamar a nossa querida curadora, grande incentivadora, Maristela Oliveira, ela que é artista plástica, e está junto conosco dedicando a alma, que é uma das coisas mais belas que ela tem e que mostra através da sua arte a Decorare. Por favor, e mais uma vez, a todos vocês, muito obrigado. O que o Thiago falou é quase impossível, né? Porque ele falou tudo. É realmente difícil complementar. Mas é uma pessoa que temos uma sinergia muito grande, por isso está dando certo, provavelmente, a nossa parceria. Eu gostaria de completar com relação, falando da arte, o quanto a arte vai ser importante nessa mostra, o quanto eu quero imprimir alma nos espaços, que eu acho que isso é uma das coisas mais importantes. Pensar que nós temos mobiliários lindos, mas que nós precisamos colocar a arte, que na arte está a alma, né? Então eu acho assim que a arte, ela vem no sentido de somar os espaços. Ela vem colocar a essência nos espaços. E o meu trabalho, ele permeia pela sustentabilidade, que é um trabalho que já vem de muitos anos. Eu iniciei quando eu tinha 16 anos, parei por algum tempo para ter meus filhos, me casei, mas eu nunca larguei a arte, e depois eu retomei isso gradativamente. A arte para mim sempre foi realmente algo que iniciou lá na essência da minha escola, veio isso muito cedo. Eu já identifiquei que eu queria ser artista já muito cedo, estudando e desenvolvi muitas técnicas já na infância, e depois isso, logicamente, dentro dos estudos, isso foi amadurecendo e evoluindo para chegar onde eu estou aqui hoje. Eu acho que é assim que todos temos que pensar o nosso trabalho, assim como vocês profissionais que estão iniciando ou que já estão amadurecidos no trabalho, a gente nunca para de evoluir. Isso é uma das grandes coisas do ser humano, que é ter possibilidade de desenvolvimento, né? A gente, no momento que a gente julga que já evoluiu, ou que já cresceu, ou que está em um determinado estágio, né? Não podemos nunca esquecer de onde viemos e para onde nós vamos, né? Eu acho que isso é que faz toda a trajetória valer a pena. Então a arte, ela, nesse sentido, ela insere a alma. Para mim é importante a sustentabilidade. Eu acho que o nosso planeta precisa ser cuidado, né? Precisamos pensar na arte, mas também junto da natureza, porque a natureza é que traz toda essa alma para o trabalho.
né? Assim como para o trabalho de vocês, os projetos de vocês. Então, a gente pensar que a natureza, o pouco que a gente puder inserir dentro dos espaços, né? Com consciência, com materiais sustentáveis, com materiais que tenham um planejamento no sentido de evolução dentro dessa arquitetura, né? E dentro propriamente da arte, eu acho que isso somando a sinergia, ela é muito importante. E isso é o que vai realmente fazer a valorização do trabalho. Pensar que a gente pode dar espaço para pessoas que estão iniciando, né? Ou que vão ter a sua primeira oportunidade. Então, o trabalho aqui em Itapema será desenvolvido por mim, aonde a gente vai pensar isso, mas a gente também vai pensar na cultura da criança aqui. Então, eu estou fazendo um trabalho junto à Secretaria de Educação e Cultura, onde nós teremos também esse desenvolvimento que chegue àquele artesão que está aqui na localidade, que possa mostrar o seu trabalho, mas de uma forma amadurecida, compreendendo o quanto ele pode desenvolver esse trabalho, né? Porque às vezes ele faz algo muito lindo, mas ele não é um produto de venda, ele não consegue passar aquela essência que ele realmente quer do trabalho. Então eu vou ajudar a identificar isso, que eles possam desenvolver esse trabalho e tornar esse trabalho mais viável. Né? Então vai ter um espaço dentro das decorárias que seja para esse artesão que está aqui na localidade. Mas que também isso possa chegar nas escolas, que essas escolas possam participar e desenvolver a cultura aqui dentro de Itapema. Então é um trabalho um pouco mais amplo, né? Não é somente colocar um quadro lá dentro e que combine com todo o projeto de vocês. Nós temos que pensar que tudo aquilo que a gente fizer tem que ter, como diz o Tiago, e eu penso também, é o propósito. É isso que faz toda a diferença. Né? Então, também olhando para o nosso país, por todas as situações que nós vivemos nesse tempo, né, de pandemia, agora a guerra, e todas as dificuldades que estão em torno do planeta, isso gera na gente, tem que gerar uma modificação de atitudes, né, de trato com as pessoas, de saber da importância para aquilo que as pessoas fazem, dar importância às pessoas, porque eu acho que todo mundo quer ser valorizado, né? Então é importante que a gente dê a primeira oportunidade. Por isso que aquele jovem arquiteto, ele é tão importante até quanto o mais aquele que já conquistou. Porque para ser grande você tem que ser pequeno, né? Então é importante saber isso e nunca esquecer disso. E na medida que a gente se achar que a gente já cresceu tudo, aí infelizmente não tem mais o que fazer, né? Então a humildade também, eu acho que ela tem que permear tudo aquilo que a gente faz, tá? Sempre pensando que a arte tem que estar junto com isso, porque é a alma das coisas, tá bom? Bravo. Obrigada. Muito bem, pessoal. Obrigado a todos. Reforço que eu estou muito feliz com esse evento, feliz em estar participando desse momento da Decorare, trazendo, né, esse movimento para Itapema, que é só olhar aí fora o que está acontecendo aí, o quanto isso está demandando, né, de todo o nosso setor, e fazendo um pouquinho o nosso lado. Esse espaço a gente está inaugurando hoje, né, esse bar é para receber vocês, é para a gente ter um ambiente assim, mais descontraído, uma troca de ideias, um networking. Então sintam-se em casa para vir aqui trocar ideias, trocar conhecimento conosco. Quer trazer o seu cliente, traz aqui, a gente conversa. Enfim, a gente trocou um espaço que era comercial por um espaço de networking e a gente conta com vocês aqui para habitar esse espaço aqui junto conosco. Tá bom, gente? Muito obrigado. Vamos aproveitar.